Este. Palavra de Deus, que nos diz: E criou Deus o homem à sua imagem, a imagem de Deus o criou, macho e fêmea os criou. Vamos orar. Senhor, mais uma vez, nós te agradecemos, Senhor, pela tua bondade e pelo teu amor, Pai. Nesse momento, Senhor, vamos, Senhor, ó meu Deus, ler a tua palavra, Senhor, meditar com os teus servos, Senhor, acerca, Senhor, do que foi escrito aqui pelo teu Espírito Santo, Pai. Ó meu Deus, que tu possa, Senhor, usar-me para que, Senhor, que nós venhamos, Senhor, todos nós, a igreja, Senhor, compreender o teu querer, o teu propósito pelo qual nós existimos, Pai. Te agradeço por tudo em nome de Jesus, Pai. Amém, Jesus. Glória a Deus. Irmãos, a palavra de Deus declara de maneira firme, decisiva, que Deus é o Criador de todas as coisas. Antes de existir qualquer coisa, Deus já existia. Glória a Deus. Ele existiu, existe e existirá. O nosso Deus é eterno. Glória a Deus. E na sua eternidade, irmãos, nós lemos aqui na palavra de Deus, em Gênesis, acerca da criação. E é maravilhoso quando nós, pela fé, quando nós lemos essa aqui, falamos, o nosso Deus é poderoso mesmo. O nosso Deus é grandioso. Ele, do nada, cria. Ele não precisa de matéria-prima para criar. Ele é poderoso para trazer à existência aquilo que não existe. E foi assim a criação do nosso Deus. No primeiro dia, nós vamos resumir aqui, o Senhor criou a terra, o espaço, o tempo e a luz. Criou tudo isso, irmãos. Não é só isso, é tudo isso. A terra, o espaço, o tempo e a luz. E ele olhou e viu que o quê? Que tudo era bom. Oh, glória a Deus. E no segundo dia, as águas que ficavam não no seu lugar, acomodada, no seu leito. Não, não, as águas ficavam aqui, no espaço. Então, o Senhor criou o quê? A atmosfera. Não é assim? As águas foram para o seu canto e o céu foi, né, estava lá visível. Criou Deus, então, a atmosfera. E viu Deus que era bom. Não é assim? No terceiro dia, o que Deus criou? Deus criou terra firme. Graças a Deus. E as plantas, glória a Deus. E viu Deus que era bom. Mas, irmãos, estejam cientes que ele criou do nada, glória a Deus. No quarto dia, resumindo, Deus criou o sol, lua e estrelas. Só isso, não, irmãos? Não, irmão. É, Deus é majestoso, grandioso. Ele criou só a lua e as estrelas e viu Deus que era bom. E no quinto dia, o que ele criou? Criaturas do mar, criou os pássaros e viu Deus que era bom também, glória a Deus. E no sexto dia, o Senhor criou os animais e o homem, oh, glória a Deus, criou-nos. E Deus viu também que era bom, glória a Deus, a criação. Irmãos, e a criação do ser humano, especificamente, tem um capítulo, tem uma parte em que Deus detalha como foi feita essa criação. Então, no momento de muita criatividade do nosso Deus, depois dele chamar em existência essas coisas maravilhosas que nós não podemos conceber, porque a nossa imaginação ela só consegue criar a partir daquilo do que já existe. Mas o nosso Deus criou tudo do nada, glória a Deus. E criou o ser humano. Disse Deus, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre o gado e sobre toda a terra, sobre todo o réptil que se move
sobre a terra. E no versículo 27, que nós lemos aqui, e nós vamos de novo ler, para quê? Para que fique bem certo da grandeza e do amor de Deus para conosco. Deus criou o homem à sua imagem. Glória a Deus. Deus criou, e com a clara, logicamente, Deus criou o homem, Deus criou a mulher, com a clara distinção de sexo e de gênero. Pois bem, Deus, então, entregou àquele casal o quê? A administração. Deus entregou para aquele casal a administração da sua criação. Oh, glória a Deus. Isso é maravilhoso. Ou seja, o homem, quando eu falo homem, é o homem e a mulher. Desde o princípio, foram valorizados na criação. E antes do pecado, eles tinham plena consciência da existência de Deus. Isso que é maravilhoso, não é, irmãos? E também eles tinham plena consciência de si mesmos e do seu papel na criação. Vocês serão os meus administradores. É criar toda essa estrutura e dar para o homem. Oh, glória a Deus. Porque tudo que existe foi dado para o homem o quê? Administrar, para o homem estar administrando a criação de Deus. Irmãos, mas o que detalhe dessa mensagem que eu quero que os irmãos percebam é que nós fomos criados à imagem e semelhança. Quando Deus diz que criou a imagem e a semelhança dele, daí nós paramos para pensar, mas Deus é tão grandioso, tão poderoso, onipotente, todos os atributos, muitos, são só dele. Como ele pode criar o homem à sua imagem e à sua semelhança? Mas, irmãos, Deus amou-nos muito e continua nos amando. Tanto que ele nos deu o quê? Sentimentos, capacidades que são dele, mas ele transferiu para o ser humano. Aí a gente começa a ficar, poxa, as emoções. Deus é citado na Bíblia como alguém que interage com a criação emocionalmente. Ele sente alegria, tristeza pelo pecado e também uma ira justa. É claro que as emoções que Deus transferiu para nós, hoje, elas estão deturpadas, porque as emoções de Deus, o que elas são? Elas são justas, são santas e são incontaminadas. A nossa, infelizmente, ficaram deturpadas as nossas emoções. Mas as emoções o Senhor fez com que nós a tivéssemos. É uma das características da imagem e semelhança. A capacidade de pensar. Dentre toda a criação de Deus, somente os seres humanos têm a capacidade incrível do pensamento racional e do pensamento lógico, de refletir sobre si mesmos e de entender as coisas de forma mais profunda. E Deus não é assim, irmãos? Deus é o grande construtor do universo. Ele pensou, ele, na sua grandeza, na sua infinita sabedoria, ele deu forma para todas as coisas. Glória a Deus por isso. A capacidade criativa de Deus, que Deus transferiu para nós, também é maravilhosa. Por quê? Porque nós também criamos, não criamos? Só que a nossa visão, o nosso alcance é criar a partir daquilo que Deus já nos deu. Deus é o sumo criador, aquele que traz a existência, como eu já disse aqui, daquilo que não existe. E nós pegamos a matéria-prima daquilo que Deus nos dá e nós criamos a partir daí. Não é assim? No decorrer dos séculos. E também, Deus tem aqui a capacidade de avaliação. Nós temos o quê? A capacidade de entender o que é certo, o que é errado. Nós temos,
Deus nos deu essa condição. Logicamente que a capacidade de avaliação de Deus é o quê? É baseado na justiça e na retidão. A nossa ficou deturpada. E eu sempre estou usando esse tempo deturpado, por quê? Porque quando Deus criou-nos a sua imagem, a sua semelhança, as nossas emoções eram santas, glória a Deus. A nossa capacidade de pensar eram o quê? Eram santas também. A nossa capacidade criativa, lógico, não atingiria nunca o Criador, mas nós criaríamos para a honra e glória do nosso Deus, somente para essa finalidade. E a nossa avaliação hoje em dia, como foi falado hoje na Escola Bíblica da Manhã, né, Deus avalia o que é certo ou o que é errado dentro do quê? Da sua visão de santo, justo e verdadeiro. Aleluia. Nós não. Foi falado hoje de manhã que o pluralismo é assim. Não, não existe. Não existe uma verdade somente e também não existe também o erro. É tudo muito relativo. Cada um tem a sua verdade. E ainda diz assim, olha, por favor, não interfira naquilo que eu penso. Você está sendo o quê? Você está sendo intruso, você está entrando demais. Não, não. Então, irmãos, mas a capacidade de avaliação que Deus nos deu é para que, de fato, nós soubéssemos o que é correto e o que é errado. Hoje está deturpado. Irmãos, isso foi um exemplo daquelas características que Deus deu ao ser humano, para que nós entendêssemos o que são essas semelhanças, o que são essa imagem que Deus transferiu para com cada um de nós. Certamente, irmãos, sermos a imagem e semelhança de Deus se resume em muito mais do que essas quatro semelhanças que eu elenquei aqui. Nós temos muito mais de similaridade com o nosso Deus. Glória a Deus. Somos capazes de pensar, escolher, interagir, criar, amar, adorar, porque Deus deu essa condição para nós. Somos aqui por quê? Porque nós somos parecidos com Deus. Vou colocar dessa forma. E o fato de sermos semelhantes a Deus significa também que somos o quê? Somos seus representantes. Agora nós vamos ver aqui o que significa essa imagem e semelhança. As palavras hebraicas que exprimem imagem e semelhança referem-se a algo similar, mas não idêntico à coisa que representam ou que são imagem. Portanto, para ler Gênesis 1:26, a primeira interpretação é assim: o Deus Pai, Filho e Espírito Santo, quando ele diz façamos, e o Deus Pai, Filho e Espírito Santo diz o seguinte: olha, façamos o homem como nós, como nós, para que nos represente. Então, nós já vamos colocar uma situação. Irmão, irmã, nós fomos criados para representar a Deus. Glória a Deus. E representar a Deus envolve o quê? Privilégios e envolve responsabilidades. Não é assim? Ser representante de Deus e do seu reino significa o entendimento daquilo que ele é. Glória a Deus. Qual é o propósito de Deus para com este mundo? E o que é que Deus preparou? O que é que Deus está conduzindo na humanidade para quê? Para que todos aqueles que são seus representantes trabalhem, sejam comissionados para quê? Para que, novamente, aquela imagem e aquela semelhança deixe de estar ofuscada, deturpada e, de fato, se torne a real, a perfeita, a inicial imagem e semelhança do nosso Deus. Deus, irmãos, teve um objetivo em nos criar. Tá? Em Isaías 43, versículo 7, a palavra de Deus nos diz:
ao se referir ao ser humano, né, ele diz: a todos os que são chamados pelo meu nome e os que criei para a minha glória, eu os formei, sim, eu os fiz. Aquele que eu os criei, para quê? Para a minha glória. Glória a Deus. Mas à frente, na carta de Paulo aos Efésios, capítulo 1, 11 e 12, essa verdade é novamente afirmada. Nele também, somos feitos herança, havendo sido predestinados conforme o propósito daquele que faz todas as coisas segundo o conselho da sua vontade, com o fim de sermos para o louvor da sua glória, nós que primeiro esperamos em Cristo. Glória a Deus. Então, Deus criou-nos para ser o seu representante e criou-nos o quê? Para o louvor da sua glória. São duas qualidades que o Senhor coloca em nós. Quando nós falamos em criação, quando nós olhamos para o céu, quando nós olhamos para o céu, o próprio salmista fala o quê? Os céus declaram a glória de Deus. E o firmamento anuncia a obra das suas mãos. Glória a Deus. E nós olhamos para o céu não fala. O céu está parado, mas nós olhamos para ele e podemos dizer: os céus declaram a glória de Deus. Quando nós somos representantes de Deus e quando nós somos criados e que nós vivemos para o louvor da glória do Senhor, essa semelhança, esse exercício de viver segundo para louvar e para bendizer o nome do nosso Deus, é como se o mundo olhasse para a igreja de Deus, o mundo olhasse para cada um de nós e encontrasse motivos para glorificar o nome do nosso Deus. Será que vão chegar, irmãos, nesse momento em que vão olhar para nós e vão dizer: glória a Deus pela vida do irmão, glória a Deus pelo exemplo do irmão, glória a Deus porque como o irmão se porta, glória a Deus como o irmão é sábio nas palavras do Senhor, glória a Deus como o irmão conduz a sua família, glória a Deus como o irmão se porta decentemente, glória a Deus como o irmão é paciente, como o irmão é longânimo, como o irmão é benigno. Oh, irmãos, como é maravilhoso. Os céus são inspiração para nós glorificarmos o Senhor nosso Deus. E a nossa vida também, se nós de fato vivemos para a glória de Deus, deve ser inspiração. Mas não para a nossa exaltação, nunca, mas para a honra e glória do nome daquele que nos deu a sua semelhança, daquele que nos criou para a sua glória. Glória a Deus por isso. Essa é a vontade, né, de Deus, que tudo que nós, como foi cantado aqui, a minha vida é do meu mestre, né? Minha esperança, o meu viver. E a Deus nós entregamos, como diz assim, como foi falado poeticamente, o barco do nosso ser, né? Agora é eu e Deus. Oh, glória a Deus. Agora somos nós e Deus, aproximando-se dele, buscando mais semelhança, buscando representá-lo fielmente e vivendo para a honra e glória do seu santo e misericordioso nome. O pecado, irmãos, o pecado trouxe uma legião de pessoas, milhões e milhões de pessoas, que não conhecem a Deus. E não conhecem também a si mesmos. Eles têm baixíssima consciência de Deus, não conhecem o poder de Deus, aquele poder maravilhoso que nós falamos do poder criador, o poder salvador, o amor. Nós, Deus trabalha, o nosso Deus é poderoso, grandioso e construtor, e trabalha com amor. Glória a Deus. Então, as pessoas não conhecem a grandeza do nosso Deus. Elas não têm
conhecimento do porquê foram criados. Sabe por que isso, irmãos? Por causa da ruptura que houve com o pecado. Então, eles não sabem quem é Deus e não sabem por que existe. Mas você sabe, glória a Deus. Não é assim? O Senhor revelou para nós, glória a Deus. E há também, irmãos, pessoas que até conhecem a Deus, conhecem a grandeza e o poder de Deus, mas não têm consciência do seu papel aqui no mundo. Falta-lhes esse conhecimento. É como se eles não tivessem papel nenhum no plano de Deus. Eles querem que Deus faça tudo. Eles querem que Deus simplesmente descarte o seu trabalho, o seu comissionamento, porque ele existe. Mas, irmãos, Deus quer usar a cada um de nós na sua obra. E os fatalistas dizem, não, não, isso é com Deus. Deus já resolveu tudo. Já está tudo certo. Eu vou ficar no meu canto, não quero me envolver. Eles querem aguardar que tudo se resolva sem conhecer o motivo pelo qual eles existem. Sendo que eles foram criados, oh glória a Deus, para ser representantes de Deus. Eles foram criados para o louvor da glória de Deus. E eles esquecem isso. E mais ainda, o Senhor lhes dá talento. Graças a Deus. O Senhor deu talento para essa igreja é extremamente talentosa, irmãos. Mas sabe o que o fatalista faz? Ah, Senhor, eu não... Sabe, eu te conheço, Senhor. O fatalista recebeu um talento, mas ele fala assim, Senhor, eu te conheço. Eu sei que o Senhor é poderoso, Criador dos céus e da terra, mas sabe, eu sei que o Senhor é exigente. Deus é exigente, igreja? É, não é assim? Eu sei, Senhor, que o Senhor é exigente. Eu sei que o Senhor é poderoso, porque o Senhor ceifa onde não semeou. Ceifas onde não semeastes. Né? Ajuntas onde não espalhastes. Então, sabendo que o Senhor é assim, poderoso, exigente, extremamente sábio, sabe o que eu fiz? Eu estava aguardando a tua volta, Senhor, e eu não quis te representar, e eu não quis viver para a tua glória. Ah, Senhor, eu enterrei o meu talento. E o que o Senhor vai chamar aqui, essa pessoa? Servo mau e negligente. Servo mau e negligente. Servo mau e negligente. Aí que entra a figura do banqueiro na Bíblia, né? É? Ah, por que você não deu para os banqueiros, né? Daí ia te devolver com juros. Enterrou o talento com medo de Deus? Irmãos, nós não temos que ter medo de Deus. Deus é o nosso grande e poderoso amigo. Glória a Deus. Ele está dizendo, filho, me representa. Filho, viva para a minha glória. Que o seu dia, que os seus minutos, que o seu pensar, que o seu agir sejam para a minha glória. E eu tenho ali muitas pessoas que precisam ser alcançadas. E você vai fazer esse trabalho. Ó, irmãos, existem pessoas assim. Pessoas que acham que estão somente para ver o que Deus vai fazer. Não, irmão, Deus está te comissionando. Deus está te chamando para fazer a obra dele. E esse fatalista ganhou o quê? Ganhou um talento. Mas você tem 5, você tem 10, você tem muitos talentos para a obra do Senhor. Glória a Deus. Quando você pensar, pense que é para a glória de Deus. Quando você escolher, escolha para a glória de Deus. Glória a Deus.
Quando você criar, crie para a glória de Deus. Quando você abrir os seus olhos de manhã, abra os seus olhos para a glória, para a honra do nosso Deus. Que Deus, de fato, seja o quê? O nosso existir, o nosso universo. Essas pessoas, irmãs, que têm a sua visão deturpada do motivo pelo qual existem, por que foram criados, eles, o que acontece? Eles estão simplesmente fazendo as obras do mal, simplesmente deixando de fazer as obras que Deus lhes comissionou. Eu estava fazendo esse versículo e eu lembrei também de Abraão. Abraão tinha uma consciência alta. Ele conhecia a Deus. Ele conhecia a Deus. E Deus o chama para quê? Para que ele conheça a ele mesmo. Ele não fora chamado para ser um próspero negociante, não. Ele foi chamado para quê? Para a glória de Deus. Ô, Abraão, eu tenho uma missão para ti. Sai da tua terra, sai da tua parentela e da casa do teu pai para a terra que eu te mostrarei. Eu te fartiei uma grande nação, tá? Serás o quê? Uma bênção. A bênção e a maldição estará nas tuas mãos. Em ti, Abraão, serão benditas todas as nações da terra. Como é bom quando Deus esclarece o motivo pelo qual nós existimos, não é, irmãos? Oh, que maravilha! Eu lembro quando eu me converti, eu falei, meu Deus, com 17 anos, naquela idade, né, irmãos? Na verdade, eu frequentava outras igrejas, mas converter de fato foi aos 17 anos, já faz um certo tempo. Mas, irmãos, não sabia o que fazer, não sabia o que dizer. A única coisa que eu falei para Deus, falou, Senhor, a minha vida é Tua. Faze dela o que o Senhor quiser. Oh, glória a Deus. Daí, depois disso, eu falei assim, daí vem aquela... Quando a gente fala uma coisa dessa para Deus, depois vem a preocupação. E agora, será que eu fiz certo? Né? E agora, será que é... Não, Deus é Deus, né? A gente não, naquela idade, a gente não tem toda aquela... É? Exatamente. A gente não tem aquela vivência. Mas, irmãos, foi o melhor. Foi a melhor coisa que eu fiz. Porque eu, com 17 anos, eu era roqueiro. Imagine, irmãos, né? Na época de 70, né? Aí tinha aqueles grupos lá, que é melhor nem falar aqui, né? Melhor nem falar, nem citá-los. Mas, irmãos, agora, eu não fico mais dando ibope para aqueles grupos, para aquela mentalidade, para aquilo que eu gostava aos 17 anos. Mas, irmão, desde os 17 anos, o Senhor foi moldando a minha vida. De exaltar, de glorificar e de bendizer o nome do Senhor nosso Deus. Não quero me dar com exemplo, porque eu estou falando da minha experiência. E eu sei que você tem a sua experiência com Deus. Você tem a sua experiência transformadora com Deus. Não é assim? Abraão descobriu qual que era o sentido da sua vida. E ele foi, e ele fez. Ele não brigou com Deus, ele foi fazer a obra do Senhor, né? E realmente, de fato, em Abraão foram benditas todas as nações da terra. Glória a Deus. E para nós, o que é que o Espírito Santo fala para cada um de nós nessa manhã? Oh, irmãos, filho, seja fiel. Eu te criei a minha imagem e a minha semelhança para que você me represente, e não me represente de forma inadequada, não. Me represente como realmente eu sou, glória a Deus. Um Deus de amor, um Deus de bondade, um Deus de misericórdia. Filho, você existe para a minha glória.
Logicamente, irmãos, que nós não alcançamos o quê? A exata imagem e semelhança de Deus por causa do pecado. Mas, igreja, quando o grande dia chegar, quando Jesus aparecer nas nuvens com poder e grande glória, quando Ele se manifestar, nós seremos semelhantes a Ele. É assim? Glória a Deus. Quando o grande dia chegar. Sabe por quê? Porque nós não temos ainda a totalidade daquilo que o Senhor nos presenteou com a sua imagem, com a sua semelhança, por causa do pecado que existe em nós. Mas, irmãos, como diz em 1 Coríntios, ou também 1 Tessalonicenses, porque convém que é necessário que isto que é corruptível se revista de incorruptibilidade. Isto que é mortal se revista da imortalidade. E quando isto ocorrer, cumprir-se-á a palavra, glória a Deus, que está escrito, tragada foi a morte na vitória. Oh, glória a Deus. O mal e o pecado, né, e o salário do pecado tirado de nós. Aí, o que acontece? Chegaremos à perfeição da imagem de Deus. Quando Cristo, que é a nossa vida, se manifestar, glória a Deus, então vós também sereis manifestados com Ele em glória. Glória a Deus. Glorificação é voltar à perfeição com a qual nós fomos criados. É voltar à imagem de Deus. Glória a Deus. Existimos e viveremos eternamente para o louvor da sua glória, né? Para o louvor da glória do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Por que você existe? Como você foi criado? Ah, igreja, fomos criados à imagem e semelhança do nosso Pai. E existimos para o louvor da sua glória. Amém, Jesus.